gosta. Taco virou na buceta dela. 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 Por esse jeito que o pai gosta. Taca, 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 peguei a Letícia, sábado foi a Amanda. E domingo, ataque firme na Bianca. O rei sou eu, meu ritmo é quente. Todo dia eu como tcheca diferente. O rei sou eu, meu ritmo é quente. Todo dia eu como tcheca diferente. DJ 69 é mídia, não é fofoca. Pra mim você é o mais pica danado.